todos, sejam bem-vindos. Em nome do excelentíssimo senhor deputado municipal, Dr. Joaquim Gomes, em representação expressa do excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Municipal de Alcanena, declaro aberta a sessão solene pública comemorativa do 43º aniversário do 25 de Abril. Vamos iniciar esta sessão com alguns excertos do poema As Portas que Abril Abriu, de Ari dos Santos, ditos por Ana Carolina Carvalho, Bruno Oliveira, Diana Silva, Joana Costa, Luís Simões, Mara Santos, Paulo Miguel Martinha, Sónia Bento e Tânia Silva, seguindo-se o registro radiofónico da primeira senha para o 25 de Abril de 1974, na voz do locutor João Paulo Diniz, aos microfones dos emissores associados de Lisboa. Era uma vez um país. Era uma vez um país. Era uma vez um país onde entre o mar e a guerra vivia o mais infeliz dos povos à beira-terra. Era uma vez um país onde entre vinhas, sobredos, valos, sucalcos, searas, serras, atalhos, varedas, lesírias e praias claras, um povo se debruçava como um vinho de tristeza sobre um rio onde mirava a sua própria pobreza. Era uma vez um país. Era uma vez um país onde o pão era contado, onde quem tinha a raiz tinha o fruto arrecadado, onde quem tinha o dinheiro tinha o operário algemado, onde zoava o ceifeiro que dormia com o gado, onde tossia o mineiro em auge estrela ajustado, onde morria primeiro quem nascia desgraçado. Era uma vez um país. Ora, passou-se, porém, que dentro de um povo escravo, alguém que lhe queria bem, um dia plantou um cravo. Quis saber quem sou, o que faço aqui, quem me abandonou, de quem me esqueci. Perguntei por mim, quis saber de nós, mas o mar não me traz tua voz. Vai agora usar da palavra a excelentíssima senhora vice-presidente da Câmara Municipal de Alcanena, engenheira Maria João Gomes. Muito bom dia. Excelentíssimo senhor deputado da Assembleia Municipal, em representação do excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Municipal, excelentíssimos e excelentíssimas representantes dos partidos, coligações e grupos com assento na Assembleia Municipal, excelentíssima senhora vereadora e excelentíssimos senhores vereadores, excelentíssimos senhores presidentes das juntas de freguesias e uniões de freguesia, gestantes autarcas, bombeiros municipais de Alcanena e bombeiros voluntários de Minde, gestantes entidades civis e militares, senhor Vicente Batalha, na sua pessoa cumprimento todos o que culturalmente valorizaram e continuam a valorizar esta sessão solene com as canções e os poemas de Abril. Obrigado pela vossa participação. Caras e caros munícipes, 43 anos de 25 de Abril, eu tinha 4 anos. Em nada pude contribuir para aquela que foi a grande conquista da sociedade portuguesa, mas pude usufruir em pleno dos valores de Abril. 25 de Abril, liberdade. Esta é a expressão que ressalta. Liberdade de expressão, liberdade de opinião, liberdade de cantar, liberdade até de pensar. Com o 25 de Abril emergiram também os seus grandes autores, boa parte deles até então exilados, como bem nos recordamos. Nem tudo correu bem. Mas o que ficou valeu a pena para que a nossa sociedade, a sociedade portuguesa, pudesse finalmente dizer ao mundo quem éramos verdadeiramente. Professores, poetas, escritores, pintores, bailarinos, grandes filósofos e pensadores. O povo.
Portugal pôde, desde então, preparar-se para o seu merecido desenvolvimento e fê-lo de uma forma exemplar, em pouco mais de 40 anos. Sim, devemos ao 25 de Abril aquilo que somos hoje, uma sociedade livre, empreendedora, exemplar cá e por todas as terras por onde temos espalhado o nosso grito de liberdade, de esperança no futuro, de enorme poder de atração, quer ao nível social, quer económico. Quando penso em todos estes valores, em todas estas conquistas, no grande movimento de luta que fez parte da gênese do 25 de Abril, é impossível não me ocorrer, como que por instinto, um nome que desde sempre e para sempre está e estará como que diluído no próprio 25 de Abril. Mário Soares. Não me seria possível pronunciar-me sobre o 25 de Abril sem fazer esta homenagem obrigatória. A ele, o meu sincero obrigado. O país que temos hoje, fruto desta grande conquista e membro de pleno direito da União Europeia e do Euro, não esconde os sintomas de um tão forte e rápido crescimento. Todavia, não faltaram correntes políticas que procuraram, a todo custo, iludir este desígnio, este grande feito, resumindo o mesmo apenas ao impacto que teve nas finanças públicas do país. Foi muito mais que isso. Foi muito melhor que isso. O Sistema Nacional de Saúde, a educação tendencialmente gratuita, as vias de comunicação, as infraestruturas socio-industriais, a qualidade de vida dos cidadãos. Recorde-se que em menos de 40 anos nenhum país da Europa deixa hoje surpreendido um português que o visite. Fizemos tudo depressa, mas fizemos bem. Não há milagres. Nas finanças públicas não fomos nem tínhamos como ser tão eficientes como outros países que tiveram mais tempo e melhores condições para o fazer. Hoje Portugal é um país que, orgulhosamente, representa os objetivos de Abril. Mais sociedade, melhor sociedade. Somos também uma sociedade informada, lúcida, consciente e preocupada com o mundo que nos rodeia. Os grandes fluxos migratórios, a terrível ameaça do terrorismo, os ameaçadores movimentos extremistas, a crise da Europa e do Euro, a grande incógnita das dívidas soberanas. São grandes ameaças, mas grandes desafios. Acredito na Europa, nas suas instituições. Quero acreditar também que esta sairá desta grande convulsão mais forte e mais unida. Neste contexto de grande agitação política e financeira, Portugal tornou-se uma presa fácil dos mercados financeiros. Como todos nós sabemos e sentimos, foram anos muito difíceis para grande parte dos portugueses. Fomos levados a crer que éramos um povo irracional, incapaz de tomar conta de si próprio. Teríamos que ir além da Troika. Foi feita a tábua rasa de contratos basilares entre o Estado e os cidadãos. Atacou-se como nunca a Constituição da República. No final, o resultado alcançado não evidenciou o tão proclamado controlo das finanças públicas e consequente ajuste do déficit. A dívida do país aumentou. Não tinha que ser assim. Hoje sabemos e vemos que não era assim. Existia outra via. A via da motivação, o caminho do consenso. Não defraudar as expectativas dos portugueses. Na atual forma de ver o país, com uma melhor repartição dos rendimentos e com mais justiça social, volto a ver os valores de Abril refletidos na governação. A política de pessoas para as pessoas. Desde 2009, também o atual executivo da Câmara Municipal de Alcarena fez tudo ao seu alcance para corresponder mais e melhor às expectativas dos seus munícipes. Muito foi feito então para cá. Diria mesmo que tudo mudou. A atitude, a responsabilidade, a capacidade, a visão. O Conselho está melhor. Não tenho qualquer dúvida. De então para cá, o passivo municipal está reduzido a menos de 50%. A situação patrimonial está muito mais robusta, tendo sido banido todo o excesso de endividamento líquido.
Orgulho-me principalmente pelo facto de verificar que os agentes económicos, coletividades, associações, instituições diversas que se relacionam com o município veem os seus compromissos e necessidades serem honrados e em prazos úteis e responsáveis. É para mim uma honra ter contribuído para este desafio e orgulhoso resultado. É assim com todos nós, com a Sra. Presidente, com o Sr. Presidente da Assembleia Municipal, os vereadores, deputados do PS na Assembleia Municipal, presidentes de juntas e uniões de freguesias e demais elementos que connosco colaboraram e sempre nos apoiaram. É assim que nos propomos continuar. Termino homenageando os 40 anos das primeiras eleições autárquicas, democráticas, portuguesas, as eleições fundadoras do poder local democrático. A minha mais profunda homenagem a todas e a todos os autarcas que ao longo destes 40 anos foram os protagonistas do poder mais próximo das populações. Foram os primeiros rostos a quem os munícipes e os fregueses recorreram e que assumiram as causas das suas cidades, vilas, aldeias e lugares. Viva o município de Alcarena, viva o 25 de Abril. Obrigada. Ouvir agora o registro radiofónico da segunda senha para o 25 de Abril, na voz de Leite Vasconcelos, aos microfones da Rádio Renascença, a que se seguirá o poema 25 de Abril, de Sofia de Melo Breiner, dito por Magui Gil. Gândola de Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro de ti, ó cidade. O povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola Vila Morena. 25 de Abril. Esta é a madrugada que eu esperava, o dia inicial inteiro e limpo, onde emergimos da noite e do silêncio e, livres, habitamos a substância do tempo. Vai usar da palavra o representante da CDU, Coligação Democrática Unitária, engenheiro Ivo Santos. Senhoras e senhoras, foi no 25 de Abril de 1974 que o povo português emergiu de um dos mais negros períodos da sua história. Hoje, aqui estamos a celebrar a Revolução de Abril. Aqui estamos a comemorar essa realização ímpar da luta do povo português. A Revolução de Abril, como aqui, continua a congregar com júbilo de milhares e milhares de portugueses por todo o país e na comunidade portuguesa espalhada pelo mundo. Porque o seu significado, os seus valores e os seus ideais não só permanecem na memória e no coração do povo português, como uma indestrutível riqueza, como são pela sua atualidade e capacidade mobilizadora de vontades, um propulsor e um guia para a nossa ação livre, coletiva, na construção de um Portugal mais fraterno e solidário, mais livre, democrático e desenvolvido. O 25 de Abril de 1974 não se resume a um dia. Foi o resultado de décadas de luta abnegada, corajosa, perseverante do povo português, que, mesmo nas condições mais adversas, mesmo sob o jugo da censura, da tortura e da repressão mais brutais, construiu o caminho da Revolução. A todos esses combatentes democratas e antifascistas, a nossa sentida homenagem e o nosso reconhecimento. A Revolução de Abril constituiu uma realização da vontade popular, uma afirmação de liberdade, de emancipação social e de independência nacional, que sempre contou com o estímulo e empenhamento do Partido Comunista Português, partido que nunca cedeu nem desistiu perante as mais esmagadoras tentativas de silenciamento, decisivo na luta pela conquista da liberdade e da democracia. O Partido Comunista Português interveio em todo este processo como força política insubstituível e determinante. O seu papel na Revolução de Abril e na fundação do regime democrático inscreve-se como um dos maiores feitos da sua história. A Revolução de Abril, culminando uma prolongada e heroica luta antifascista, pôs fim a 48 anos de ditadura, à guerra colonial, reconhecendo aos povos colonizados em luta o direito à independência, ao isolamento internacional de Portugal e realizou profundas transformações políticas, económicas, sociais e culturais,
que constituem componentes de um sistema e de um regime que abririam a vida do país, a perspectiva de um novo período da história marcado pela liberdade e pelo progresso social. A Revolução de Abril significou um extraordinário progresso da sociedade portuguesa e mostrou conter em si a força e as potencialidades necessárias para empreender a eliminação de muitas das mais graves desigualdades, discriminações e injustiças sociais, contribuindo para a história de uma nova sociedade democrática. As suas grandes e históricas conquistas criaram condições para um dinâmico desenvolvimento económico, social, político e cultural, conforme com a situação, os interesses, as necessidades e aspirações do povo português e de Portugal, que caracterizaram no seu conjunto o regime democrático resultante da Revolução, uma democracia avançada rumo ao socialismo. Para além do seu significado histórico no plano nacional, a Revolução de Abril constituiu um relevante acontecimento na história contemporânea com importantes repercussões internacionais. Apesar das suas aquisições históricas, muitas das suas principais conquistas foram, entretanto, destruídas. Outras, embora enfraquecidas e ameaçadas pela ação de sucessivos governos, que, negando os caminhos de Abril, realizaram políticas que se traduziram num sério retrocesso nas condições de vida dos trabalhadores e do povo português, continuam presentes na vida nacional. Todas são referências e constituem valores essenciais no presente e para o futuro democrático e independente de Portugal. Os grandes valores da Revolução de Abril criaram profundas raízes na sociedade portuguesa e projetam-se como realidades, necessidades, objetivas, experiências e inspirações no futuro democrático de Portugal. Senhoras e senhores, celebramos hoje o 43º aniversário da Revolução de Abril, num quadro internacional de grande instabilidade e incerteza, marcado pelo aprofundamento da crise estrutural do capitalismo e por uma vitória, por uma violenta ofensiva do imperialismo, procurando condicionar e intoxicar a opinião pública com uma intensíssima barragem ideológica assente no domínio monopolista dos grandes meios de informação e propaganda. As potências imperialistas não hesitam em recorrer à mentira, falsificação e inversão da própria realidade, no confronto entre exploradores e explorados, entre agressores e agredidos, de modo a justificar a política da classe dominante e os seus crimes, usando processos e campanhas de informação como os que sustentaram as agressões no Iraque e na Líbia, e dificultar a solidariedade anti-imperialista. Em momentos difíceis, em que a ofensiva contra Abril e as suas conquistas assumia uma dimensão feroz, expressamos a nossa confiança num futuro diferente, afirmando que o melhor caminho histórico de Abril ainda estava para vir. Confiança que nunca foi abalada, apesar da brutal ofensiva indissociável da política de direita levada a cabo ao longo dos últimos anos por sucessivos governos, que foram sistematicamente destruindo e combatendo as transformações e conquistas progressistas da Revolução de Abril. Uma política de intensificação da exploração e destruição dos direitos laborais e sociais dos trabalhadores e do povo português, que afundou a produção nacional, arruinou a economia e endividou o país. As eleições legislativas de 2015 traduziram de forma inequívoca a condenação da política de direita, executada por um governo do PSD, CDS, PP. Uma condenação expressa no voto que deu tradução ao seu isolamento e derrota política. Honrando o seu compromisso de sempre com os trabalhadores e o povo, o Partido Comunista Português tomou iniciativa. Dessa iniciativa resultou a posição conjunta do PS e do Partido Comunista Português sobre a solução política e, com ela, o compromisso e a possibilidade de inverter o rumo de exploração e empobrecimento e abrir uma janela que queremos que seja de esperança no retomar de um caminho capaz de dar resposta e solução aos graves problemas que o país enfrenta. Os passos dados nesta nova fase da vida política nacional não podem eludir a vulnerabilidade do país face aos fatores da conjuntura externa, particularmente quando está destituído de soberania monetária e totalmente dependente das opções do Banco Central Europeu ou da chantagem das agências de notação financeira. Os passos dados não podem iludir que persistem na atual situação nacional graves problemas económicos e sociais que exigem um outro patamar de resposta política, inviável no atual quadro de constrangimentos e condicionamentos externos. Persiste o desemprego elevado, a precariedade e os baixos salários, persistem as preocupações quanto à real situação na banca, designadamente a continuação do processo de concentração bancária e a sua transferência para o capital estrangeiro, como pretendem fazer com o novo banco, com a sua entrega a um fundo especulativo. Persiste uma situação que se mantém preocupante nos serviços públicos, em setores do Serviço Nacional de Saúde, nos transportes públicos, entre outras. Persiste um problema de crescimento económico que fica aquém das necessidades. Persistem as ameaças sobre as taxas de juros da dívida pública, persiste um baixo nível do investimento com graves reflexos no desenvolvimento do país e num quadro de agravada e sistemática pressão e exigência da União Europeia de maior consolidação orçamental. Persiste o grave problema da elevada dívida do país, que apresenta e cujo serviço suga anualmente
os juros da dívida pública mais de 8 mil milhões de euros. Iludir estas realidades é adiar o enfrentar das verdadeiras causas dos nossos problemas, é adiar a realização desse debate que, sob a consigna produção, emprego, soberania e libertar Portugal da submissão ao euro, coloca a necessidade e a urgência de uma outra política. Uma política que corrompa com as receitas e caminhos que afundaram o país e que conduziram Portugal ao declínio e empobrecimento. Uma política que afirma a soberania do país e o liberte dos constrangimentos internos e externos que o sufocam e bloqueiam o seu desenvolvimento. Nesta nova fase da vida política nacional, temos dado prioridade às tarefas de concretização do objetivo de defesa, reposição e conquistas de direitos dos trabalhadores e do povo. Este é um objetivo que é preciso prosseguir com iniciativa própria no plano das instituições, mas igualmente trabalhando para estimular o imprescindível iniciativa, participação e luta dos trabalhadores e das massas populares. Comemorar e lutar por Abril, nesta nova fase da vida política nacional, é tomar a iniciativa de recuperar e materializar na vida os seus valores, desde logo os valores da justiça social, com a valorização do trabalho e dos trabalhadores, dos direitos sociais universais de todo o povo, à saúde, à educação, à segurança social e à cultura. Isso faz-se atacando de frente os graves flagelos sociais do desemprego e da precariedade, dos baixos salários e das baixas reformas e os altos níveis de pobreza, mas reforçando também as funções sociais do Estado. Mudar esta realidade é travar um combate por Abril. É por isso que estamos a fazer, exigindo medidas no plano institucional para reverter uma legislação laboral permissiva e de ataque sistemático aos direitos dos trabalhadores. O combate à precariedade dos vínculos laborais, mais do que palavras, precisa de medidas concretas que façam caminho para pôr fim a este flagelo social. Temos-las proposto, tudo faremos para as ver concretizadas. A legítima aspiração de quem trabalhou uma vida inteira ter direito à reforma por inteiro sem penalizações é um outro problema que merece particular atenção. O Partido Comunista Português propôs que um trabalhador com 40 anos de descontos tenha direito à reforma por inteiro, sem penalizações, proposta que foi rejeitada por PS, PSD e CDS. Fruto da nossa insistência e da luta dos trabalhadores, o Governo avançou com uma proposta que, apesar de algumas alterações face à situação atual, não corresponde aos anseios dos trabalhadores e defrauda as expectativas criadas. Da nossa parte, reafirmamos que não nos revemos em tal proposta e continuamos a insistir que é necessário, ainda este ano, uma resposta urgente que corresponda às justas expectativas dos trabalhadores. Ter a consciência disso é compreender que, para ir mais além, é preciso ultrapassar as contradições evidentes das atuais opções políticas do governo do PS. É preciso afirmar que Portugal, livre e soberano, livre das imposições e constrangimentos da União Europeia. É, tendo presente todo este processo contraditório, que prosseguimos a nossa luta e iniciativa, determinados em dar resposta às aspirações dos trabalhadores e do povo. Luta e iniciativa que são indispensáveis para defender, repor e conquistar os direitos, mas igualmente necessários para afirmar e defender os interesses gerais do nosso povo e do nosso país, concretizando os valores de Abril de desenvolvimento, soberania e independência nacional. Por isso, aqui saudamos a luta dos trabalhadores e das populações que têm vindo a verificar-se por todo o país. Apelamos para o seu envolvimento no desenvolvimento da luta reivindicativa, a partir dos locais de trabalho, das empresas e setores, e particularmente para o seu envolvimento nas comemorações do 1º de Maio, afirmando este dia como uma grande jornada da luta dos trabalhadores portugueses. Senhores e senhoras, comemorar Abril não se faz um dia por ano. Comemorar Abril é defender e aprofundar as suas conquistas económicas, sociais, culturais e políticas a cada dia. Os valores da liberdade, da emancipação social, do Estado ao serviço do povo e não exploração do desenvolvimento visando a melhoria da qualidade do nível de vida dos portugueses, o pleno emprego, uma justa e equilibrada repartição da riqueza nacional, da soberania e independência nacional. Valores que nos orientam nos caminhos da construção de uma vida melhor para o nosso povo. Comemoramos a Revolução de Abril pelo que significou e significa no presente, mas também pelo que significará como projeto para o futuro de Portugal. Viva o 25 de Abril! Vamos agora ouvir o registro sonoro do comunicado das Forças Armadas com a introdução de Fernando Balsinha e leitura de Fialho Gouveia. Atenção, senhores espectadores. Muito boa tarde. A partir deste momento, o movimento das Forças Armadas controla totalmente a rede emissora da Rádio Televisão Portuguesa. Na madrugada do dia 25 de Abril, o movimento das Forças Armadas Portuguesas, no decurso de uma ação conjunta, estabeleceu o controle da situação política em todo o país, após ter ocupado diversos pontos estratégicos, nomeadamente os ministérios, estações de radiodifusão e radiotelevisão, aeroportos e fronteiras. O movimento está cumprindo com êxito a mais importante das missões cívicas dos últimos anos da nossa história, proclama à missão o seu propósito de libertar de um regime que a oprime há longo tempo e de levar a cabo
até à sua completa reorganização, um programa de salvação do país e da restituição das liberdades cívicas de que vem sendo privado. Vai usar da palavra o representante dos independentes pelo Conselho de Alcanena, Dr. Edgar Pereira. Bom dia. Excelentíssimo Senhor Representante da Assembleia Municipal de Alcanena, Excelentíssima Senhora Vice-Presidente da Câmara Municipal de Alcanena, os meus cumprimentos. E em vossos nomes, portanto, cumprimento todos os presentes e todos aqueles que, através da comunicação social, nos podem vir a ouvir nos próximos momentos. Já passaram 43 anos, mas em 24 de abril de 1974 ainda era proibido ouvir uma canção de 1969, cujo poema diz o seguinte: Menina dos olhos tristes, o que tanto a faz chorar? O soldadinho não volta do outro lado do mar. Vamos, senhor pensativo, olhe o cachimbo a apagar. O soldadinho não volta do outro lado do mar. Senhora de olhos cansados, por que fatiga otear? O soldadinho não volta do outro lado do mar. Anda bem triste um amigo, uma carta o fez chorar. O soldadinho não volta do outro lado do mar. A lua que é viajante é que nos pode informar. O soldadinho já volta, está mesmo quase a chegar. Vem numa caixa de pinho do outro lado do mar. Desta vez, o soldadinho nunca mais se faz ao mar. É bom lembrar que muitos devem a vida a esta data que hoje comemoramos e que muitos nasceram porque essa data pôs fim à nossa guerra colonial. Muitos não morreram no exílio nem em prisões quando o crime maior era ousar pensar diferente. Que foi nesse dia que ganhámos o direito de estar aqui hoje a dizer o que nos vai na alma, respeitando as opiniões diferentes. Mas será que fomos capazes de transmitir às gerações que nasceram depois desta data a noção do bem precioso que é a liberdade? E que os soldados que vieram em caixas de chumbo eram familiares ou amigos de muitos que se encontram hoje aqui nesta sala? Que muita gente esteve presa e morreu a lutar por essa liberdade de pensamento? Hoje, 43 anos depois, não sei se conseguimos. A liberdade é frágil. As memórias, quando não as sabemos transmitir, esfumam-se rapidamente na voragem dos dias. Ao longo dos últimos anos, nasceram novas formas de censura, novos modelos de repressão. Atualmente, por exemplo, muitas empresas, antes de contratarem, vão ordinariamente, e entendam a palavra como quiserem, vasculhar tudo o que as pessoas deixaram nas redes sociais para decidirem em função do que pensam e não do que são capazes. Em muitos locais de trabalho, público ou privado, as pessoas são ameaçadas por omitirem opiniões diferentes. Recentemente, e mais propriamente entre 2012 e 2014, eu vi medo nos rostos e nas vozes de muitos trabalhadores e em todas as classes profissionais da minha instituição de trabalho. Hoje, podemos dizer o que quisermos, pensar o que nos apetecer, mas a censura, atualmente, é económica. É o mercado, dizem os inteligentes, não aqueles que tocam corneta nas praças de todos. Mas estamos em dia de festa e de homenagem. Por isso, vamos a ela.
E antes de saber que seria eu a fazer esta intervenção, tinha guardado algumas crónicas lidas em jornais nacionais e decidi copiar parte de três dessas crónicas pela emoção que tive na altura. Eu, quando não sei escrever melhor, peço a outros que me ajudem. E quando qualquer texto ou música que me toca profundamente, quero sempre partilhar com quem está mais perto de mim, mesmo correndo o risco que não gostem tanto como eu. Aqui vão pedaços dessas crónicas que quero muito partilhar com todos vocês. De Miguel Sousa Tavares, Jornal Expresso, do dia 1 de abril de 2017, passo a citar. Gostamos de homenagens e feriados, mesmo quando não saibamos o seu significado. De pontes e aeroportos com nomes de gente que não conhecemos, mas esquecemos de homenagear aqueles que em Portugal se chamam os contribuintes. Esses parceiros silenciosos da equação económica, os que assistem calados e impotentes a todos os desmandos financeiros que depois são pagos com os seus impostos. A sua função é apenas essa, assistir em silêncio e pagar. Nos últimos anos, o grosso do seu esforço foi canalizado para pagar o despesismo público injustificável e o desvario criminoso da banca. Já perdi a conta ao dinheiro que os portugueses tanto gastaram para acorrer às sucessivas más surpresas que a banca tinha reservado para nós. Nunca o país foi chamado a tão grande esforço financeiro sem qualquer retorno nem culpa própria. Julgávamos que deter um banco era um privilégio, que tinha como contrapartida exigências de competência e de seriedade a toda a prova. Afinal, descobrimos que não. Julgávamos que mesmo que isso falhasse, estávamos seguros de uma supervisão atenta e afinal descobrimos que não. Julgávamos que a banca servia para financiar a economia e afinal acabamos com a economia, os nossos impostos, a financiar a banca. Fim de citação. Agora, declara Ferreira Alves, também no mesmo jornal, a ler o pensamento na cabeça de um determinado contribuinte, por acaso masculino. Claro que o contribuinte está zangado, de nada mesmo. Ainda por cima tinha saído e esqueceu-se do telemóvel em casa. Porra de vida. Também para o que queria. Notícias? Quem quer saber dos políticos? A Síria? O Trump? E o não sei quê? O que é que isso interessa? O que faz zangar é o vizinho do lado, o carro de trás, o semáforo da frente, a fila do supermercado, as notas da escola, os dias de chuva, os postais dos impostos, os anos da sogra, as promoções dos colegas, as multas de estacionamento, os crimes do telejornal, a morte dos amigos, os sucessos alheios, os fracassos próprios. Mossul? Onde é Mossul? O Guterres e os jornalistas que tratem disso porque é o tacho deles. Como se já não tivesse problemas que chegue. A prestação do carro novo, devia ou não ter comprado a máquina? Sim, porque são horas no trânsito para sair e chegar a casa. Não, porque o emprego anda tremido com os novos patrões e a merda dos computadores para tudo. Qualquer dia o computador passa a dormir com a mulher em vez dele. O ordenado não é dos piores, mas o Estado come tudo com os impostos e a casa está por pagar. Enquanto se mantiver assim com os juros em baixo, a coisa aguenta. Mas se ele pende ganhar e a Europa estourar, lá se vai por água abaixo o carro novo. Ainda acabam a despedir os funcionários públicos e a mulher dele é um deles. E se a coisa ficar preta, sempre há uma garantia que não deixam de comer. Ao menos o puto come, mas a comida não lhe abre a cabeça para a escola. E as notas são uma miséria, embora a culpa seja dos professores, que não ligam nenhuma e querem a folgas e feriados. O Lopes é que foi esperto. Pôs-se a andar para a Angola e fez umas massas, e agora tem a conta recheada. O estúpido do Lopes conhece-o desde miúdo. Nunca teve talento para nada, exceto para lamber botas. Mas arranjou padrinhos e tem as costas quentes. É militante. Em Portugal, quem não se mete num partido está tramado. É só pagar as contas dos outros. E as vidas dos parasitas que andam a coçar o rabo por São Bento. E ainda lhe aparecem à noite na televisão. E as contas dos bancos, essa gatunagem. Agora é o Monte Pio, amanhã é a Santa Casa, ou a Casa Pia, ou um desses lugares santos. A filha casou-se e abalou para o estrangeiro com o marido. Isto aqui não tem futuro. É um atraso de vida. Cá era explorada na caixa de um hipermercado. E isto com um curso superior de comunicação e marketing que lhe tinha sido do bolso e que ela dizia que havia de render. Raio de país, mesmo um atraso de vida. O Costa e o Passos a brincar às escondidas a ver quem saca mais. Tudo uma cambada de corruptos como o outro que foi para Paris e puseram à sombra como se fosse o único.
Bom, Portugal tinha uma vantagem, não tinha terroristas, nem árabes, e tinha sol, mas o sol quando nasce não é para todos. Ele nunca o via, nem no escritório, nem na casa suburbana voltada para a sombra de um prédio da frente. No inverno saía de noite e entrava de noite. O sol entrava-lhe pela janela do carro numa curva súbita da autoestrada. Sabia-lhe bem. Lembrava-lhe os tempos em que era novo e andava a acampar com os amigos nas praias. O carro era a casa dele. Fizera bem em trocar de máquina, antes que a merda do país estoure de vez. Fim de citação. E foi aqui que chegámos. Depois de 43 anos de liberdade, é esta visão do país, é esta visão da classe política, é esta visão dos que nos governam, é esta visão de nós que fazemos parte desta pandilha. Também não resisti a um último pedaço de uma crónica copiada do Dr. Bagão Félix numa das suas crónicas do Público de 14 de abril de 2017 e passo a citar. Para dar apenas mais um exemplo de onde chegámos, vou lembrar um episódio recente passado na Assembleia da República, em que alguns deputados foram escrutinados sobre eventuais incompatibilidades com o exercício de funções extraparlamentares. Foram todos absolvidos, como era de esperar. E porquê? Porque a lei da Assembleia da República tem os seus alçapões jurídicos. Quem sabe, sabe. O caso mais flagrante relaciona-se com o exercício da advocacia e a possibilidade de prestar um serviço contratado pelo Estado através de uma sociedade de advogados. É que a preciosa lei diz que as empresas cujo capital detido numa percentagem superior a 10% por um titular de ordem de soberania ficam impedidas de participar em concursos de fornecimento de bens ou serviços no exercício da atividade de comércio ou indústria, em contratos com o Estado e demais pessoas coletivas ou públicas. Sabemos agora que a advocacia não está incluída nas atividades de comércio ou indústria. Onde está então? Assim se fazem leis por medida. Fim de citação. Temos uma Assembleia da República, onde se não estiveres num partido não entres. Talvez se perceba melhor a ideia, se queres mamar, tens de lamber botas. E isto observa-se em todos os órgãos da administração central e local. Mas que nova classe política está em formação? Será aquela que começa a emergir em escolas secundárias, onde parece haver agências de viagens, a pagar campanhas eleitorais a candidatos a presidentes de associações de estudantes, a troco de lhe depois lhe atribuírem a organização das viagens de finalistas. Grande escola política. Os atuais aparelhos partidários mais tradicionais parecem não ter capacidade de resposta para esta nova sociedade. As eleições em França, de 23 de abril, veio alertar para o facto de os partidos políticos ditos tradicionais poderem estar em vias de extinção, o que já não é novidade na Europa. Já ouvi pessoas a lamentar o facto de muitos imigrantes votarem na Frente Nacional de Marine Le Pen. Eu também o lamento, mas o mais importante é começarmos aqui a pensar porquê. Porque é que grande parte das pessoas começam a não se rever nos partidos políticos. Talvez Jorge Sena, em 1964, tivesse razão quando escreveu um poema que podia ter sido escrito hoje e que se chama Lamento de um Pai de Família, que eu não vou ler, só pelo início, que dizia: como pode um homem carregado de filhos e sem fortuna alguma ser poeta neste país de filhos da puta ou de putas sem filhos? Não vou ler mais para não alongar este discurso e também por alguma autocensura que também a faço. Está disponível no YouTube, todo isto, numa versão dita de forma magistral por Mário Viegas, que devia servir para nos incomodar ou fazer acordar. Parece que estou a fazer um discurso pessimista, mas não fiquem com essa ideia. Claro que é importante olhar para trás e ponderar se valeu mesmo a pena. Claro que valeu a pena. Claro que vale a pena discordarmos uns dos outros, pois isso é fundamental para haver cada vez melhores decisões. Ter uma Assembleia Municipal ou Nacional que apenas serve para agradecer a bondade das propostas da Câmara, portanto, ou do Governo, não serve os munícipes, não serve a autarquia, não ajuda a quem na Câmara, neste caso, tem a responsabilidade de decidir, não ajuda a democracia. A democracia não se esgota nos partidos políticos. A democracia necessita de mais cidadania. Os cidadãos precisam de saber que quando estamos em cargos públicos é para servir a todos o melhor que fomos capazes e não apenas alguns poucos. Saber que estamos a gastar o dinheiro dos seus, nossos impostos, com critérios claros e transparentes.
precisam de sentir que fazem parte das soluções. Acima de tudo, precisam de voltar a sentir que os cargos públicos são para servir a todos e não o triste exemplo que muitos políticos têm dado nestes 43 anos de democracia. O futuro traz sempre novos desafios, mas as gerações vão se adaptando, as sociedades vão se renovando. A geração que nasceu em 1974 tem hoje 43 anos. Já há muita gente mais nova em cargos públicos que não sabe sequer o que estamos a comemorar. Espero, desejo mesmo, que nunca venham a saber. No ano de 1974, Chico Buarque cantava Fado Tropical e nos seus versos dizia com toda a razão: foi bonita a festa, pá. Em França, Jorge Moustaki, também em 74, cantava ao 25 de Abril como uma chama que iluminava o futuro. Espero que esta chama nunca se apague. Obrigado a todos os que ajudaram a construir a liberdade. Obrigado, 25 de Abril de 74. Vamos agora ouvir o poema Salgueiro Maia, de Manuel Alegre, dito por André Conceição. Ficaste na pureza inicial do gesto que liberta e se desprende. Havia em ti o símbolo e o sinal, havia em ti o herói que não se rende. Outros jogaram o jogo viciado, para ti, nem poder, nem sua regra. Conquistador do sonho inconquistado, havia em ti o herói que não se integra. Por isso, ficarás como quem vem dar outro rosto ao rosto da cidade. Diz-te o teu nome e sais de Santarém, trazendo a espada e a flor da liberdade. Vai de seguida usar da palavra o representante da coligação PPD-PSD-CDS-PP, Novo Rumo, Dr. Miguel Domingos. Excelentíssimo Sr. Deputado Municipal, em representação expressa do Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Excelentíssima Sra. Vice-Presidente da Câmara Municipal, em representação da Sra. Presidente, Excelentíssimos Srs. Representantes das Forças Políticas com assento na Assembleia Municipal, caros vereadores, presidentes de Junta de Freguesia, Uniões de Freguesia e demais autárquicos aqui presentes, Excelentíssimo Sr. Comandante dos Bombeiros de Alcanena, Municipais de Alcanena, e em seu nome aproveito para cumprimentar as restantes entidades de segurança pública e civil aqui presentes, comunicação social, demais convidados, minhas senhoras e meus senhores. A Revolução de 25 de Abril, também referida como Revolução dos Cravos, refere-se a um período da história de Portugal resultante de um movimento social ocorrido a 25 de Abril de 1974, que depôs o regime ditatorial do Estado Novo, vigente desde 1933, e iniciou um processo que viria a terminar com a implantação de um regime democrático e com a entrada em vigor da nova Constituição a 25 de Abril de 1976, com uma forte orientação socialista na sua origem. Esta ação foi liderada por um movimento militar, o Movimento das Forças Armadas, que era composto na sua maior parte por capitães que tinham participado na Guerra Colonial e que tiveram o apoio de oficiais milicianos. Este movimento surgiu por volta de 1973, baseando-se inicialmente em reivindicações corporativistas, como a luta pelo prestígio das Forças Armadas, acabando por atingir o regime político em vigor, com reduzido poderio militar e com uma adesão em massa da população ao movimento, a resistência do regime foi praticamente inexistente e infrutífera, registando-se apenas 4 civis mortos e 45 feridos em Lisboa pelas balas da DGS. Esta é a citação inicial de um pedaço de obra da história nacional que podemos pesquisar na internet. Se formos à Wikipédia, é esta a descrição da informação que encontramos. Em 2 parágrafos, a maior página de afirmação de soberania de um povo, uma revolução realizada por militares em prol de civis e da democracia, fica reduzida a estas palavras. Nesta citação, perde-se a noção da inquietude das pessoas que viveram esses dias. Não se transmite a esperança que um povo inteiro depositou nos valores defendidos nesse dia. As sensações das pessoas que viveram esse dia apenas se manterá se a mantivermos acesa. Se este dia não for apenas mais um feriado. O 25 de Abril de 1974 tem de ser um dia de afirmação de valores. Tem que continuar a ser um dia de memória coletiva de passagem, de um país atrasado no desenvolvimento para um país moderno, de uma nação orgulhosamente só para um país integrado na União Europeia, de um país sem esperança, de onde saía à procura de melhor sorte, para um país com ciclos de esperança pertencente a uma sociedade global.
de uma economia sem futuro para uma economia de oportunidades, de uma nação sem rumo na saúde, educação e justiça para um país que procura os equilíbrios necessários para melhorar os pilares da sociedade, de um país de pão, circo e propaganda para uma nação de pessoas atentas, despertas, competentes e com elevados níveis de formação. Mas onde estão os contadores de histórias para fazer esta transmissão de informação? Onde estão os José Hermano Saraiva, que colocam a paixão nas palavras apenas para contar histórias e não para as colocar ao serviço dos seus interesses pessoais? Vamos pensar num jovem inquieto, com vontade de conhecer, que pesquise nas páginas de informação que lhe são disponibilizadas pelo computador. O que vai encontrar? As parcas linhas de informação que anteriormente citei. Do lado direito surge ainda que o resultado de tudo isto terá sido o fim do Estado Novo e a instauração da democracia. Olhando para trás, neste ano de 2017 e do alto da comemoração dos 43 anos dessa data histórica, podemos tecer críticas aos processos, aos erros, mas não devemos deixar de recordar aqueles que ousaram sonhar um país melhor para todos. O que nos deve sobressaltar todos os anos será o que foi feito desses valores, desses ideais que deveriam ter passado geração em geração, mas que cada vez mais ameaçam tornar-se uma presença distante e um tempo ausente que apenas nos oferece um dia de feriado, e onde se fala de acontecimentos passados e de como todos os partidos foram importantes para essa construção. E as pessoas? E as gerações futuras? Que acham disto? Perguntem a quem nasceu com todos os direitos, como aliás é o meu caso, o que pensam desse dia. Ao contrário de mim, que tenho presente a memória dessa história, não pelos jornais, mas por quem passou por esse dia, de quem foi para a rua, de quem correu atrás desses sonhos, o que responderão será o que pesquisarmos na internet. Ao fazer estas pesquisas, verão as portas que Abril abriu, que o povo é quem mais ordena e que o povo unido jamais será vencido, e outros chavões de interpretação difusa. E os deveres? E a questão da nossa liberdade terminar quando começa a dos outros? E os valores de uma vivência em sociedade para a qual todos devemos contribuir? E as responsabilidades dos erros? Minhas senhoras e meus senhores, há diversas formas de analisar este dia. Aos olhos de quem viveu o 25 de Abril na década de 70, são perceptíveis as conquistas que efetuámos. Mas quem só se lembrar dos anos 90 e da viragem do século, fica com uma sensação de perda. Tudo esperavam, tudo lhes foi prometido, e pouco ou nada têm para além da certeza da incerteza. Para os anteriores à década de 70, a esperança de estabilidade resultante desse dia criou uma ideia de emprego para todos, desenvolvimento da meritocracia e igualdade de oportunidades. Para os posteriores à década de 90, a incerteza de um emprego ou profissão, a contra-informação e a pós-verdade, ou traduzindo, algo que aparente ser verdade é mais importante que a própria verdade. São as realidades que os abraçam. Um emprego para a vida versus uma vida de trabalhos. Um dia de esperança versus 43 anos de desencantos. Afinal, o que espera esta nova geração? Espera equidade e não igualdade. Espera que o diferente seja tratado de forma diferente e o que é igual, de forma igual. Espera que haja esperança e um caminho. Procure heróis no meio dos demagogos dos nossos dias. Mas o que temos assistido é uma política onde a esperança é uma alternância entre rei morto e rei posto. Mas a esperança do país, os jovens, como veem estas atuações? Com extremismo? Com manifestações naturais e próprias da juventude de desprezo e descrédito? E quando a resposta à corrupção, aos erros impunes e à desilusão ao extremismo, seja religioso ou económico, todos perdemos. A escalada de terrorismo por todo o mundo resulta de discursos fáceis, populistas, onde tudo se atinge com pequenos ou nenhum esforços. É assim na política, é assim no terrorismo pseudo-religioso. E porquê? Em nome de quem? Da culpa dos outros que não sabem passar valores? Da culpa dos outros que enterraram ideais? Da culpa dos outros que apenas dão exemplos de facilidades, sortes e acasos? Da culpa dos outros que vestem ideias pequenas em grandes palavras? É fácil chegar aqui e dizer que todos os erros dos outros e apontar tudo o que estamos a fazer bem. Mas dizer o que os outros fizeram bem e onde eu errei é muito mais complicado. E se queremos uma sociedade de meritocracia, onde as pessoas são reconhecidas pelo seu valor e não pelo seu discurso ou amigos, temos de ser capazes de fazer essa introspeção. O pior exemplo que se pode dar às gerações vindouras é que todos os políticos são iguais, que todos os empresários de sucesso cresceram à conta da exploração e que todas as pessoas que pensam pela sua cabeça são perigosas, porque fogem das correntes vigentes. Não posso ser favorável com essa corrente.
As pessoas e as nações apenas alcançam o sucesso quando percebem que os fracassos foram a preparação para as suas vitórias. Por isso, a esperança tem que continuar, não esquecendo os erros anteriores, mas os ideais que comemoramos nesta data também não podem ser esquecidos. A liberdade para pensar não pode ser apenas um direito, é um dever adquirido. A prosperidade não pode ser oferecida, deve ser conquistada. Os sonhos não podem ser vendidos, mas construídos e vividos por quem os tem. Os jovens devem ser preparados para as dificuldades e não levados ao colo em falsas facilidades. E assim estamos a homenagear quem arriscou, lutou e ganhou. Um dia de afirmação de vontades, sem donos e sem interesses pessoais. Assim construiremos uma nação resistente, de pessoas esclarecidas e com vontade de perpetuar memórias coletivas de bons sucessos. Assim cumpriremos o sonho nascido a 25 de Abril de 1974. Viva Alcanena, viva o 25 de Abril de 74 e viva Portugal. Muito obrigado. Vamos ficar com mais um momento de poesia, com o poema A Explicação ao País de Abril, de Manuel Alegre, por Efigênio Café. País de Abril é o sítio do poema. Não fica nos terraços da saudade, não fica nas longas terras. Fica exatamente aqui, tão perto que parece longe. Tem pinheiros e tem mar, tem rios. Tem muita gente e muita solidão. Dias de festa que são de dias tristes às avessas. É rua e sonho, dolorosa intimidade. Não procurem nos livros que não vêm nos livros. País de Abril fica no ventre das manhãs. Fica na mágoa dos sabermos tão presente que nos torna doentes sua ausência. País de Abril é muito mais que pura geografia. É muito mais que estradas, pontes, monumentos. Viaja-se por dentro e tem caminhos, veias, os carris infinitos dos comboios da vida. País de Abril é uma saudade de vindima. É terra e sonho e melodia de ser terra e sonho. Território de fruta no pomar das veias, onde operários erguem as cidades do poema. Não procurem na história que não vem na história. País de Abril fica no interior das uvas. Fica à distância de um só gesto. Os ventos dizem que basta apenas estender a mão. País de Abril tem gente que não sabe ler os avisos secretos do poema. Por isso é que o poema aprende a voz dos ventos para falar aos homens do país de Abril. Mais aprende que o mundo é do tamanho que os homens queiram que o mundo tenha, o tamanho que os ventos dão aos homens quando sopram à noite no país de Abril. Vai usar da palavra o representante do Partido Socialista, engenheiro Oscar Pires. Bom dia, senhor representante da Assembleia Municipal, senhora vice-presidente da Câmara Municipal de Alcanena, senhores deputados municipais, senhores vereadores, senhores presidentes de junta de freguesia e uniões de freguesia, autoridades civis e militares, excelentíssimos senhores representantes da comunicação social, minhas senhoras e meus senhores. Apesar de ter nascido um ano antes da Revolução, pertence a uma geração que nasceu, cresceu e amadureceu cívico e politicamente já depois de 1974. Não conhecia a guerra colonial. Apenas me recordo das noites em que o meu pai acordava aterrorizado com as marcas que esta lhe deixou na memória e da qual quase não falava em casa durante pelo menos os meus primeiros 10 anos de vida. Também não sofri os efeitos da censura, nem sequer vivi rodeado pelo medo. E por tudo isto, não posso claramente dizer que o dia 25 de Abril de 1974 foi o melhor dia da minha vida. Posso completamente dizer que foi este dia que permitiu, e tenho essa consciência, que tantos dias felizes tive durante a minha vida foram devidos a esta data.
inclusive o facto de poder estar aqui hoje a falar perante vós, sem qualquer tipo de censura, a falar abertamente nesta sala. Vivo o 25 de Abril pelo que aprendi nos bancos da escola e pelas memórias dos outros, com tanto respeito quanto aquele que temos pela democracia e pelo legado daqueles que muito contribuíram para o seu engrandecimento. A Revolução de Abril restituiu aos portugueses os direitos e liberdades fundamentais, libertou Portugal da ditadura, da opressão e do colonialismo. No dia 25 de Abril de 1974, foi iniciado um percurso para o desenvolvimento, para a integração europeia e para a alternância democrática. Entre 1975 e 1980, a participação eleitoral nas eleições legislativas nunca foi menor que 83%, tendo alcançado 91,7% nas eleições para a Assembleia Constituinte em 1975. Com a entrada na Comunidade Europeia em 1986, os portugueses assumiram plenamente os valores da economia de mercado e da democracia representativa tradicional, iniciando uma nova e promissora etapa, procurando aproximar-se dos padrões europeus de desenvolvimento e reduzindo as gritantes desigualdades e injustiças sociais. Enquanto o nível de desenvolvimento económico e social do país melhorou e a democracia representativa se foi consolidando, cresceu também a abstenção dos eleitores, com uma crescente insatisfação com o desempenho de instituições-chave da democracia representativa, como o Parlamento, partidos políticos e sistema judicial. Estes fenómenos levaram a uma crescente preocupação com a saúde e com a qualidade da ainda jovem democracia portuguesa, bem como a apresentação de uma série de propostas de reforma do sistema político. Vivemos hoje, perante o risco de exaustão dos modelos clássicos de organização económica e política. Os cidadãos afastam-se e desinteressam-se do debate público e até da participação cívica. Os sistemas de democracia representativa revelam fragilidades que, quando ainda há poucos anos, pareciam fortes e irreversíveis. A política tornou-se, perante o comum dos cidadãos, uma atividade suspeita, sinónimo de oportunismo, clientelismo e de corrupção, quando antes era fonte de respeito e de prestígio. A participação dos cidadãos na vida ativa, seja nos partidos políticos, seja numa simples associação, qualquer que seja a sua natureza, de forma regular e ativa, tem sido nos últimos anos das mais reduzidas, apresentando Portugal as mais baixas taxas associativas em comparação com a União Europeia, e a variação verificada ao longo das últimas décadas é de decréscimo, ao contrário das médias europeias. É, pois, fundamental repensar estas temáticas, procurando diagnosticar alguns dos desafios com que hoje, 43 anos depois da Revolução Libertadora e Democrática de 1974, nos deparamos a este respeito. É preciso encetar estratégias de ação para uma nova participação cívica, com novos recursos, hoje ao dispor dos movimentos sociais e das instituições. Para a sobrevivência da democracia, tal como a desejamos, é necessário captar novamente a atenção de toda a sociedade em geral e dos jovens em particular. Os cidadãos não podem tornar-se indiferentes à política, já que a indiferença perante a política convencional poderá converter-se também em indiferença perante a própria democracia. No passado recente, em que se apostava na contração do Estado Social, da ameaça à coesão social, de crescente individualização das relações sociais, de desmembramento do tecido social, de alastramento da precariedade, da pobreza e do desemprego, da perda do sentido identitário, quer individual, quer das coletividades, competiu aos cidadãos e aos seus movimentos e associações zelar pela defesa do contrato social e dar continuidade a alguns dos valores que, ao longo dos últimos 200 anos, orientaram as lutas sociais em prol da democracia e da justiça social. Na sociedade portuguesa, é necessário contar com o contributo da mais ampla diversidade de atores sociais e estruturas organizadas, para sermos firmes na defesa do Estado Social, firmes na defesa das políticas públicas que combatam as desigualdades sociais, firmes para não aceitarmos que, em nome da situação do país, se possa concretizar uma agenda que não tem outras preocupações que não sejam as pessoas. O que nos leva, ainda assim, a querer participar num jogo que parece já perdido à partida, é um sentimento patriota que supera todos os sentimentos de apatia ou de conformismo. É a certeza de que não queremos ser parte do problema, mas sim da solução. A consciência de que a política e os partidos são feitos de pessoas e influenciados por elas. O rejuvenescimento político do país e da Europa só acontecerá através de uma maior participação da sua população na construção do presente e na definição das estratégias para o futuro. Requer novas concepções de construção da cidadania e da esfera pública democrática.
Para que isso aconteça, importa promover a recuperação do sujeito social ativo, promover uma ruptura com o individualismo conformista e consumista que a racionalidade moderna produziu e que se tem vindo a expandir à volta de todo o planeta nas últimas décadas. A construção de alternativas direcionadas para tornar mais efetivo o exercício da cidadania e, consequentemente, revitalizar a vida democrática de Portugal, tem de passar por uma nova politização da sociedade civil, ou seja, uma cidadania que seja simultaneamente social e política. E esta só se consegue com novos agentes, novos discursos e novas ações, que apostem na reforma e transformação das instituições da sociedade e que assente na ampla participação dos cidadãos e na mobilização dos grupos organizados, movimentos sociais e das associações de todos os tipos. O processo não passa somente pelas mesas de voto, mas também pela participação ativa nos órgãos onde todos os cidadãos têm o direito de estar presentes e de fazer a sua voz ser ouvida. Passa pelo acompanhamento rigoroso do que é feito e de como é feito nos partidos nos quais deposito a sua confiança. A liberdade constitui também um pilar essencial da democracia. Os valores fundamentais da democracia são os que se referem aos direitos individuais, à vida, à liberdade e propriedade, ao respeito pelo bem comum, à igualdade de oportunidades, à equidade na justiça e à qualidade de vida. A ideia fundamental da liberdade cívica é a certeza de que os direitos humanos não dependem do Estado, mas sim é ao Estado que cabe a responsabilidade de os aceitar e defender para o bem dos cidadãos. O terrorismo transforma o modo como os Estados, na busca de respostas rápidas e eficientes, abordam a liberdade e a democracia. A verdade é que, na guerra antiterrorista, os Estados têm tendência a tomar como primeira opção as restrições de direitos fundamentais. Na busca de eficiência no combate ao terror, rompem-se os limites ético-jurídicos e admitem-se retrocessos civilizacionais. Inunciam-se guerras com as consequências trágicas que todos bem conhecemos. É difícil fugir da tentação de uma política legislativa utilitarista e de emergência, que tem recebido apoio no imaginário social, sobretudo quando o coletivo é motivado pelo medo de novos ataques, através da disseminação, grande parte das vezes, de informação falseada e transmitida com esse mesmo fim, o de causar o pânico e a sensação de insegurança. A questão não é simples, porque o terror fanático, além de ser violento, é omnipresente e é gratuitamente divulgado em todos os quadrantes. Pelo mundo fora surgem políticos extremistas a apregoar o encerramento das fronteiras, a tortura e o regresso da pena de morte. Mas o pior é que são suportados por um crescente número de eleitores que defendem essas mesmas medidas e que se esquecem que, também eles, serão sujeitos a elas mais tarde. Limitar direitos e estigmatizar pessoas não pode ser a solução. É, pois, natural que me recuse a aceitar que a única via de viver em segurança seja baseada na restrição do pensamento e do direito de expressar livremente, na restrição de movimentos dos direitos em geral. Isso significaria a supressão do Estado democrático. Nós, portugueses, talvez tenhamos algo a ensinar nesse aspecto, tendo em conta que, na realidade, é realmente jovem a nossa democracia e a nossa liberdade, e que esta mesma liberdade foi conquistada sem derramar uma gota de sangue. Ao avaliarmos a multiplicidade de acontecimentos que têm ocorrido pelo mundo fora nos últimos anos, com toda a certeza que nos questionamos se a democracia não vem de um mundo e de um tempo que parece estar a escapar-nos por entre os dedos e que tentamos com todo o esforço segurar. É por isso que, apesar de ter nascido, crescido e amadurecido cívica e politicamente já depois de 1974, continua a fazer sentido celebrar o 25 de Abril em toda a sua plenitude, tendo a consciência de que os ideais da Revolução dos Escravos estão presentes todos os dias das nossas vidas e que temos memória, amamos a vida, as pessoas, a democracia e a liberdade responsável e consciente. Viva Alcanena, viva o 25 de Abril! Por interesse, há quem cante por cantar, há quem faça profissão de combater a cantar, há quem cante de pantufas para não perder o lugar. Há
cantiga é uma arma que eu não sabia. Tudo depende da bala e da pontaria. Tudo depende da raiva e da alegria. A cantiga é uma arma de pontaria. Vai de seguida usar da palavra o excelentíssimo senhor deputado municipal, Dr. Joaquim Gomes, em representação expressa do excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Municipal de Alcanim. Senhora Presidente da Câmara Municipal de Alcanim do Exercício, senhores representantes dos partidos e coligações, senhores presidentes da Uniões de Freguesia e das Juntas de Freguesia, senhores vereadores, senhores deputados municipais, senhora comandante da GNR, Sr. Comandante dos Bombeiros Municipais de Alcanena, Bombeiros, Comunicação Social, minhas senhoras e meus senhores. Há 43 anos, os capitães de Abril saíram à rua e com o povo português fizeram uma revolução. Há 43 anos, Salgueiro Maia invadiu Lisboa e ocupou o Trevo de Passo e o Largo do Carmo. Há 43 anos, aconteceu a Revolução de Abril. Nunca esqueceremos esse grupo de jovens que, na flor da idade, movidos por um sonho de liberdade, arriscaram a vida em nome de todos nós, em nome de Portugal, e nos trouxeram a esperança de abril. Permitam-me, aqui e agora, recordar o preâmbulo da Constituição da República Portuguesa. Passo a citar. A 25 de abril de 1974, o movimento das Forças Armadas, coroando a longa resistência do povo português, e interpretando os seus sentimentos profundos, derrubou o regime fascista. Libertar Portugal da ditadura, da opressão e do colonialismo representou uma transformação revolucionária e o início de uma viragem histórica da sociedade portuguesa. A Revolução restituiu aos portugueses os direitos e liberdades fundamentais. No exercício destes direitos e liberdades, os legítimos representantes do povo reúnem-se para elaborar uma Constituição que responde às aspirações do país. A Assembleia Constituinte afirma a decisão do povo português de defender a independência nacional, de garantir os direitos fundamentais dos cidadãos, de estabelecer os princípios basilares da democracia, de assegurar o primado do Estado de Direito Democrático e de abrir caminho para uma sociedade no respeito da vontade do povo português, tendo em vista a construção de um país mais livre, mais justo e mais fraterno. A Assembleia Constituinte, reunida na sessão plenária de 2 de abril de 1976, aprova e decreta a Constituição da República Portuguesa. O espírito de abril está associado a um conjunto de valores éticos que foram beber a sua inspiração no primado dos princípios da liberdade, da igualdade e da fraternidade, todos plasmados neste grandioso e extraordinário documento, que deve ser seguido e cumprido pelos nossos governantes e utilizado pelo povo para fiscalizar e exigir o seu escrupuloso e rigoroso cumprimento através da participação cívica na vida pública, no movimento associativo e nos atos eleitorais, premiando ou penalizando em função das expectativas criadas versus as ações concretizadas. Ultrapassámos 4 décadas da democracia. Durante este tempo, nasceram, cresceram e alicerçaram-se as instituições do regime democrático, onde o poder local sobressai como uma das grandes conquistas de abril. Foram as câmaras municipais e juntas de freguesia que mais perto estiveram e estão das populações, sentindo as suas aspirações e anseios, escutando as suas propostas e críticas, garantindo melhores diagnósticos dos problemas, planeamentos mais realistas e objetivos e maior rigor na implementação,
sendo que a avaliação do seu desempenho é realizada pelos eleitores em proximidade e com conhecimento de causa. Um serviço nem sempre compreendido pelo Poder Central, mas que nem por isso deixou de ser reivindicativo e atuante, não obstante as limitações impostas e escassez de meios, inclusive os financeiros. Foi o poder local que desbravou estradas e caminhos, implantou salubridade, criou equipamentos que garantiram bem-estar e melhor qualidade de vida às populações. É hoje legítimo afirmar que o poder local foi o principal motor da mudança e do desenvolvimento no Portugal democrático. A integração de Portugal na Comunidade Económica Europeia só foi possível em consequência da Revolução de Abril de 1974. Foi em 26 de março de 1977 que o Dr. Mário Soares, então Primeiro-Ministro, fez o pedido de adesão e só em janeiro de 1986 foi concretizada, passando a ser a maior alavanca para o desenvolvimento económico do nosso país. Passámos a fazer parte de uma grande democracia económica e social. Esta integração permitiu a Portugal usufruir de instrumentos de apoio financeiro fundamentais para a implementação de um conjunto de obras públicas, equipamento de saúde pública, cobrindo o país com hospitais e centros de saúde, garantindo estes cuidados fundamentais para o bem-estar das pessoas. Equipamentos de ensino, reduzindo a analfabetização e melhorando extraordinariamente os níveis de ensino em quantidade e qualidade. Hoje temos universidades nos melhores rankings e investigadores em todas as áreas a nível mundial. Infraestruturas rodoviárias, pontes, reabilitações de zonas ribeirinhas com o programa Polis, a Expo 98, um sucesso de realização no desenvolvimento subsequente de toda aquela zona ribeirinha e no desenvolvimento subsequente de toda aquela zona ribeirinha. Uma enorme melhoria ambiental com encerramento de lixeiras a céu aberto, que proliferavam pelo país, a construção de aterros sanitários controlados, estações de tratamento de águas residuais, redes de saneamento, melhorando significativamente a qualidade das águas dos nossos rios e aquíferos, estações de tratamento de água potável, o caso da Aceiceira aqui bem perto de nós, redes de abastecimento de água potável, atingindo uma cobertura acima dos 90% e uma qualidade superior a 98%, valores muito bons a nível mundial. O município de Alcanena também foi e tem sido um bom exemplo no diagnóstico, no planeamento e na implementação de um conjunto de intervenções que têm garantido um desenvolvimento sustentável ao nível económico, social e ambiental. Com a eliminação de várias lixeiras de resíduos industriais dispersas por toda a área de influência da indústria de Cortumes e a construção de um aterro controlado. Com a construção de um sistema de despoluição que afetava a bacia do Alviela, aniquilando o ecossistema do rio e degradava a qualidade da vida das populações ribeirinhas. Recentemente, este sistema beneficiou de uma nova intervenção, tendo como objetivo incrementar a sua eficiência, só possível, mais uma vez, aos fundos de coesão derivados de estarmos integrados neste grande grupo de países como é a Comunidade Económica Europeia, atualmente designada União Europeia. Por outro lado, nos últimos anos foram implementados um conjunto de reformas que não tiveram em conta o superior interesse das populações, respeitando a Constituição da República Portuguesa e, acima de tudo, pondo em causa as pessoas mais carenciadas e com maiores dificuldades de mobilidade ao nível da saúde, da justiça e outros serviços de proximidade realizados nas freguesias que sofreram um dos maiores atropelos democráticos desde o 25 de abril de 1974. O atual Governo iniciou, e bem, a devolução de alguns destes serviços de proximidade às populações, na saúde e na justiça. Falta repor a justiça, passa a redundância, às freguesias, dando a oportunidade às suas populações de se pronunciarem em democracia. Acredito que ainda existem políticos que sabem honrar a sua palavra e os seus compromissos. E o Sr. Primeiro-Ministro Dr. António Costa certamente é um deles. A participação das populações na vida das suas comunidades é a principal garantia da continuidade e da melhoria contínua da democracia. Em contrapartida, a desmotivação, a não participação e a subserviência são os seus maiores inimigos, e uma democracia enfraquecida pode propiciar o aparecimento de um ditador por via eleitoral. A história está cheia de exemplos. O presente começa a evidenciar algumas situações preocupantes pelo mundo, que nos devem ensinar a dinamizar, envolver e motivar o povo português, a garantir o crescimento saudável da nossa jovem democracia,
transmitindo os valores de Abril aos nossos filhos, aos nossos netos, como uma das melhores e mais ricas heranças que lhes podemos deixar. Viva o 25 de Abril, viva Portugal, viva Alcanena. Com a autorização do excelentíssimo Sr. Deputado Municipal, Dr. Joaquim Gomes, em representação expressa do excelentíssimo Sr. Presidente da Assembleia Municipal de Alcanena, declaro encerrada a sessão solene pública comemorativa do 43º aniversário do 25 de Abril com o Hino Nacional. Muito obrigada a todos e bom dia.